E aí, rapaziada do YouTube, beleza, meus queridos? Tamo aí com o Top 30, tamo junto, como sempre, né? E vamos falar hoje da 28ª posição aí, né? 28ª posição aí para Contra Forces Nintendo 8-bit, gente. Gráfico realmente bonito, jogo bacana, jogo muito legal, de 91-92. Vale a pena dar aquele confere. Comparado com o Contra normal e o Super C ou Super Contra para os íntimos, ele tem uma diferencinha bem interessante. A jogabilidade é um pouco mais difícil do que a versão tradicional, certo? E o gráfico também deu uma boa melhorada comparada com os demais, as demais versões do game. Para as plataformas 8-bits ficou realmente muito legal o game. É um jogo muito bacana, porém um jogo um pouco mais longo do que os outros jogos, tá, galera? Vai coletando todos os itens ali, né? E vai chapando ali os inimigos. Jogo muito bacana, realmente. Vale a pena conferir. A Konami realmente nesse game, no meu modo de ver, deu uma boa de uma caprichada nesse jogo. Muito bom esse game. Eu espero que tenha umas caixas aqui de cima, ó. Olha que vacilada, cara. Tem algumas partes aí que são complicadas. Com o nosso personagem aqui fazendo a detonação total. Vou lá na plataforma aqui, galera. Calcular bem o tempo aí do pulo, ó. Olha que legal o cenário no fundo do mar lá, gente. Muito legal, a parede quebrada ali mostrando, ó. Muito bom, joguei muito esse game e recomendo pra quem quiser matar saudades dos anos 80, anos 90, vamos jogar Contra Forces, que é um bom game. Ó, o tambor lá em cima vai rolar. Ficar esperto pra não ser abduzido pelo tambor. Ali tem umas pontas ali, ficar esperto também que se encostar morre. Vai pegar, ó. Ó, sai flutuandinho, ó. Ó. Ficar o pulo-pulo, ó. Mas cuidado que a câmera de vento joga pra cima ali, ó. Mais plataformas aqui, gente, ó. Fica esperto com o pulo. O bom é que você consegue controlar o nosso herói no ar, né? Que as plataformas despencam, ó. As vermelhinhas vão caindo, ó. Mais uma maleta. São fases extremamente longas, viu, rapaziada? Então, toda a paciência do mundo nesse game é primordial também. Ficar esperto que elas ficam atirando nos morteiros ali, ó. Colocamos a arma agora, ó. Temos um tipo de um tiro agora teleguiado, ó, que legal. Primeiro chefe do jogo aí, ó. Também tá armado, hein, galera. Ficar esperto, tiro ligado ajuda bastante, ó. Ai, quase me pegou.
Nossa, essa passou lambendo, hein? É, filha da puta. Perdi meu tiro ali. Esse cara é chato demais, gente. Aleluia, irmão. Você tá louco, hein? Perdi uma vida, mas estamos firme e forte. Vambora. Fox ali trocando ideia e vendo o que pode ser feito agora, né? Sendo que a primeira missão já foi passada. Estou em direção ao navio, gente. Ao Burns. Esse é o FDP do game, hein, gente? Esse aqui ele é o mestre. Não dá muita importância para as outras coisas, não. Ainda deu risada ainda, ó. Brincadeira, hein? Vambora, gente. Agora a visão também. No melhor estilo 2D visto de cima também. Vamos trocar agora, vamos pegar o Iron. Tem o Smith, o Iron. Acho que é a melhor opção. Essa visão muito típica de Super Contra na segunda fase, tá? Ficar esperto que os caras agora estão munidos. Os caras estão munidos até os dentes agora, hein? De um navio ali, você falando que era o... Ele ia atacar dentro de um navio agora, né? Tamanho do canhão, hein? Tem nada na proa do navio. Limpando a fase por aqui, ó. Detonando os tambores aí, ó. Vou dar uma vidinha, era bom essas horas, hein. Só essa vida só tá complicada. Ó o helicópterozão, que massa ali, ó. Ó, esse pela saco não para de vir, gente. Que da hora. Caminhãozão, tamo por baixo do complexo do navio ali, ó. Só na limpeza da fase aí pra gente poder passar de boa. Quer dizer, muitas vezes, como é visto de cima. O que acontece? Tem que dar uma limpada boa no cenário. Não cometer vacilo, né? De 20 mil ganhamos uma outra vida, hein? Vamos torcer. Vamos ganhar uma vidinha que tá complicada aqui, hein? Geralmente a Konami 20 mil dá uma vida. Puta, não deu vida pra nós, hein? 20 mil e 50. Nada pra fazer nessa ponteira. Vai pro lado aqui, ó. Como sempre digo aqui no canal, um super detonado pra vocês aqui da DJ Mag Games Retro, top 30. 28ª colocação para Contra Forces do Nintendo 8-bits, galera. De barquinho agora aí, chumbando todo mundo, ó. Cruzamos o outro lado. Entramos na parte de dentro do navio, hein?
todas essas máquinas, esses computadores aí, ó. Duplicado esse cara aqui, ó. Reforçado esse cara, hein? Tá louco? Temos uma maleta, temos uma nova arma ali. Estamos explorando os complexos do navio, galera. Robôzão gigante, é o chefão, hein? Dá pra se proteger atrás dessas paredes, pelo menos aqui, ó. E ele vem pra cima dando tiro também, eu não quero nem saber, ó. Já tá indo pra fita já, vamos ver? Maravilha, rapaziada. Tranquilamente. Meio no sufoco, mas passamos, né? Conseguimos destruir todos os inimigos e as máquinas do navio. É, o cara tá tirando pra Loki ali, dizendo que vai pedir socorro, que não adianta ele ir num cara que não tem família. Vamos ver o que vai acontecer, né? Agora a noitinha cai na cidade, pode ver que os prédios estão acesos as luzes. Fundo mais desenhado, mais dark. Um elevador zaço aqui pra nós agora. Bom que esse título é guiado, quebra uma castanha nervosa pra gente, porque, cara, essa parte aqui é complicada. Mais um elevador da ponta agora aqui também. Tem que acionar aquele botão lá. Aí tem choque naquela barra ali, ó. Passa eletricidade ali, ó. Tem que pular de gancho em gancho, ó. De corrente em corrente. Aí temos que se pendurar naquele que tá movimentando ali, ó. Tomar cuidado pra não tomar um choque aqui, ó. Aquela plataforma que tá caindo ali, vamos ver. Tem que chamar de volta a plataforma, vamos ver. Sobe nessa e pula nessa, já pula rapidinho lá, ó. Cara, esse cara é um verdadeiro kamikaze também, né? Fala bem sério, né? As coisas que o maluco faz aí não é brinquedo, não.
Sendo o galinho do Catela tá vindo prensando a gente agora, ó. Creio que é o chefão de fase, vamos ver. Ainda não é, mas deve estar perto já. É, acho que tá chegando agora, rapaziada. Vamos ver se é ele. Ah, é o aviãozão gigante lá. Percebi que tava perto o chefão de fase já, aí, ó. Não vacilar agora não. Detonando o canhão primeiro ali, ó. Ele solta uns laser ali, ó. Vamos vacilar aqui pra não... Aí, o canhão principal já foi, ó. Vamos acertar ali onde tá a par do piloto em cima ali, ó. Cuidado com os lasers que saem também das suas asas ali, que é bem perigoso, ó. Dá pra detonar também as asas onde saem os lasers ali, os canhões, ó. Já foi uma. Duas. Olha lá. Três já foi, quatro, ó. Tá ficando sem munição, sem armas, ó. E rapaziada, detonação total, pronto. Chefão meio complicado, mas já era. Suado, mas passamos. Helicóptero aí, vamos embarcar nesse helicóptero? Maravilha, no melhor estilo super contra. E vamos continuar na peleja, né? O negócio é catar o tal do Burns lá, né, gente? Esse cara é o cara. Ah, vocês sobreviveram? Parabéns, ó. Ah. Você lembra-se do seu destino, né? Qual seria? Ah, ainda tá... Ah, o bicho é foda. O bicho ainda dá aquela risada macabra e ainda quer tirar pra Loki. Muito bem, rapaziada. Continuamos agora nessa próxima parte. Estamos no céu, as nuvens comendo solta. Todo cuidado agora é pouco pra não termos aquele perigo, né, de... E sermos detonado ainda. Como falei pra vocês, comparado com os outros contras, já os tradicionais, ele é um jogo bem mais difícil, né? Mais uma maleta de munição. Ah, agora pegamos umas bombas explosivas ali, ó. Encostou as minas e detona todo mundo pra nós, ó. Tem um time ali, ó. O negócio é distribuindo as minas aí, ó. Como sempre falo, é pouco, né? Vacilou aqui, dançou, né? Subindo aqui, passando para essa parte. Ó, os carinhas agora estão com lança-chamas também ali, ó. São os vulgo incendiários. O esquema aqui é abrindo o caminho, ó. Vamos abrindo o caminho e vamos passando, ó. O
uma porta aberta aqui. Galera, tá sendo um imenso prazer fazer esse top 30 pra vocês, mesmo porque temos jogos memoráveis que estão por vir ainda. E olha, com certeza vocês vão gostar, gente. Esses jogos das últimas posições, como eu falo, não quer dizer que são os jogos piores. Não tô falando que os jogos são ruins, se tá aqui no nosso top 30 é porque o jogo tem o seu valor também. Mas temos jogos aí, gente, memoráveis que vocês vão ficar realmente de cara. São jogos realmente muito bons mesmo. Vale a pena dar aquele conferes. Tá, tem que passar correndinho. Aê, rapaziada. Sempre atirando, né? Porque você não sabe quem pode pintar na frente aí, ó. Sempre tem uns pela saco aí aparecendo, ó. Sempre que puder, bucha nos cara. Pegar o cara da bazuca agora para o tirambá ser mais fatal agora aqui, né? Um tiro de mais impacto aqui agora, né? Essa parte tá mais cabulosa. Vamos meio que na boa, na confiança aí, porque... Se lá que estamos ferrado. Ô, porcaria. Tem hora que tem que colocar na diagonal, bazuca, senão o tiro não pega ali, ó. Eita, vacilei. Ainda bem que tem mais duas vindas aqui. Tem horas que não dá pra marcar muita toca, não. São vários canhões e armamentos escondidos no piso, ó. Porcaria, passou lambendo, pegou o vento aqui, tá forte, hein? Tá prendendo muito nosso herói aqui. Olha o vento como puxa, ó. Pegamos lança-chama agora, muito bom, ó. Essa arma tem um poder de impacto e de destruição muito bom, ó. Que ela vai um pouquinho pra frente também, ó. Mais um aviãozinho pra se encostar aqui, vamos ver. Chegando a emenda aí, ó. Cima do avião. Cabuloso, olha os mísseis vindo aí, ó. Ficar esperto agora com os mísseis, hein. São mísseis e bombas jets. Vem mais um aqui, vamos ver. Vou encostar mais um aí, ó. Cara, uma pira total, né. Foi daqui que tiveram as ideias de colocar ele andando em cima de aviões enquanto a Rad Corps, né. Mega Drive tem uma parte que você anda em cima do avião também, não com essa visão, mas bem parecida. Mais um, dá com os mísseis, hein? Vai fazendo a ponte aérea ali, ó. Chegando mais um, hein? Grandão, acho que é o final esse, hein. Vai encostar melhor. Passei, aí galera. Show de bola. Vou
Essa não realmente quebra uma castanha nervosa, como eu falei já hoje. Ai, porcaria, não acerta o cara ali, ó. Tá louco, tem hora que você bota na mira e não pega, cara. Mais caixas pra serem destruídas aqui. Vamos entrando por esse corredor. E sempre atirando, vai sempre atirando. Andou, atira, que se tiver alguém já leva chumbo, ó. Leva fogo, né? Enquanto estamos meio que garantido, né? Temos só duas vidas aqui, não dá pra vacilar, não. Vou trocar de munição aqui, que acho que tem um chefão já, vamos ver. É esse mesmo, ó. Ó, o cara vem que vem dando tiro e vem dando pirueta ainda, ó. Tá esperto pra ele não acertar a gente aqui na ponteira quando ele pula e dá aquele mortalzinho dele, ó. E é bem resistente, filha da puta. Você mete bala. O ruim dos inimigos de contra-force são muito resistentes. Eles são muito fortes, gente. Você mete uma e os caras não morrem fácil, não. Muito bem, rapaziada. Show de bola. E vamos pular de paraquedas e vazar daqui, né? Esse avião aí já era. Olha, quebrou tudo, hein? Olha o cara fugindo, tem que sair na bota do cara, metendo chumbo nele. Eu acho que vacilei. Puta, eu precisei de cair num buraco ali agora. Que atrás daquele pela saco que saiu correndo lá, rapaziada. Não pensa que vai ser fácil, não, rapaziada. Mas vamos tentar, né? Deixa eu alcançar aqui. Lá na de cima aqui primeiro, ó.
Essa maleta pra trás, já tô aqui em cima, não tô afim de cair tudo de novo lá embaixo não. Subir e pular aqui em cima aqui, ó. Já passou lambendo e não pegou lá. Já lá ferrou de vez. Você é peneirar a escada aqui, galera. Ó o cara de novo aí, ó. Só no pulo agora aqui pra poder chegar até em cima de novo, gente. Essa parte aqui é complicada. Vou trocar de personagem, porque esse aqui tá meio cabuloso. Vamos ver o que temos de bom pra nós aqui. Tem o Smith e o Burns aqui. Fazendo a correção, achei que o Burns era o inimigo. Desculpa que falei besteira, gente. O Burns é um dos personagens da série Contra Forces, tá? Estou retirando a minha gafe já hoje ali. Às vezes falhamos, né, galera? Então peço desculpa a vocês, tá? Mas que esse joguinho é difícil, é. Puta que os pariu, gente. O Burns tem um pulo melhor, na realidade, ó. Vou pendurar nas correntes de novo aqui, ó. Olha lá. Agora sim. Um pouco mais fácil a situação pra gente aqui, ó. Ó o pela saco de novo aí, ó. Ah, agora não deixei ele fugir da escada pra cima não, ó. Vou subir por essa caixa d'água gigante aqui, ó. Lá pra ponta de novo, vou ficar esperto que esses caras me jogam granadas. Olha que legal aquele cenário no fundo dos prédios lá, que massa, gente, ó. Muito bem desenhado essa parte também, ó. Cadê o pela saco? Deve estar aqui na frente de novo, quer ver? O tanto de tiro que eu dei nele não morreu, gente, ó. O helicóptero. Olha, ele veio agora. O bichão veio agora. De carona ainda, ó. Cacá, granada no rabo dele também, ó. Concentração aqui, jogando as granadinhas, dando tiro nele quando puder. Nossa, achei que ele ia me pegar agora. Nossa, me pegou, filha da puta. Esses caras têm muita resistência, você atira, atira, atira e os filha da puta não morrem fácil não, ó. Duas vidas ainda aqui, não posso vacilar agora não, hein. Vou
Nossa senhora! O tiro passou me lambendo, cara. Nossa, o cara é muito resistente, gente. Puta que pariu, deve ser o chefão final com certeza. Ah, deve ter ido pra fita já, né? Da hora que eu tô metendo chumbo nele. Esse cara é sobre-humano, só pode. Ah, aleluia. Vamos ver. Até o helicóptero foi pra fita. Tá louco, mão de obra do baralho, hein, rapaziada. E parabéns, rapaziada. E conseguimos aí, né? Detonar os planos do maquiavélico inimigo ali. Tá ali o... Dizendo que o... Ah, legal, legal, legal. É. Eu achando que o Burns era o inimigo do jogo. Brincadeira. Tá aí os nossos quatro protagonistas aí, galera. Aí contra a Force pra você, joguinho do caralho, ocupando a 28ª posição do nosso top 10, top 30, desculpe, Nintendo 8-bits. Jogo que não é fácil, meio complicadinho, mas você vai ter aqueles mais viciadinhos que se dão melhor com o jogo do que a gente. Peço desculpa pra vocês por algumas gafes na narrativa, acabei blefando, falhei um pouquinho, mas eu não jogava esse jogo há muito tempo, rapaziada. E eu até pensei duas vezes antes de colocar ele no top 30, porque... É um jogo meio difícil, é um jogo que eu confesso pra vocês, não é um jogo fácil, mas um pouquinho de treino a gente consegue detonar legal. Vocês ficam com os créditos finais do jogo, a DJ Magno Games Retro só tem a agradecer a vocês, no final do game ali o banner com agradecimento final dos parceiros do canal. DJ Magno fica por aqui nesse vídeo, esse foi o Top 30 Nintendo, 28ª posição. Ainda hoje, se tudo der certo, o Top 30, 28ª posição para o próximo game do Mega Drive. Um abraço a todos, meus queridos, fiquem com Deus e, como sempre, até a próxima.